Oi, pessoal, vocês não me verão nesse vídeo, mas eu vou estar falando sobre o exercício 14 da lista de exercícios da nossa professora Mariana Moreto Piscini. Bom, vamos lá. Uma montadora produz um modelo de automóvel em três versões de motor: 1.0, 1.6 e 1.8. Esse automóvel é ainda fabricado nas seguintes cores: azul, vermelho, prata e preto. Quantas opções desse carro são produzidas pela montadora? Agora vamos entender o problema. Está falando que ele tem um carro. Esse carro pode ter três motores: o motor 1.0, 1.6 e o motor 1.8. Além desses motores, eles podem ter quatro cores. Vamos ver quais são elas: vermelho, azul, preto e cinza. Ou seja, o carro pode ter o motor 1.0 com a cor vermelha, e assim vai. Agora com o motor 1.6: vermelho, azul, preto e prata. É a mesma coisa para os três motores: vermelho, azul, preto e prata. Mas agora a gente já fez a árvore de possibilidades. Mas tem uma maneira mais fácil da gente se pensar. É só pensar. Temos três motores e quatro cores. Ou seja, é só multiplicarmos 3 por 4 e acharemos a quantidade de opções que esse carro pode ser montado por essa montadora. Ah, e assim é a resolução desse problema. Muito obrigada por assistirem esse vídeo.